Tá vendo? Pô, você dá um bacana nesse meu cabelo, tá bom? Cadê ele? Ah, aí vem. Pega isso. Olha, que isso? Ah, Bruno, tem que ir de novo. Ô, velho, você fica falando palavrão toda hora. Sou youtuber. Anda logo, só vai andar. Ah, vou avisar nada não, só. Semana tem vídeo lá? Nos 2 canal? Meu não tem não. Tem não? Nossa, seu de ver, quase morreu. Viado. Olha! Olha, velho. Aqui de verde é vida louca, filho. Olha a completa irresponsabilidade. Ô, Joaninho! Pede de novo. Ô, Arcanjo, presta a nerva. Não. Vamos lá pegar ela? Não. Vamos lá. Não mexe. Ô, Cleiton, Ô, toque tem vocês. O menino que pediu Vai, pra eu Cleitão. filmar, eu nem sei quem que é. Opa! Esse é bobo. Que é isso, Cleitinho? Ó, tô pensando eu pulando um caminhão, Cachorro de jogador de paintball. Esse aqui é o Cleitinho. Deixa eu ver se tá a câmera do menino. Ele conta na minha. Ele cortou, né? Jogou lá de picada. Olha aí, ué. Esse é o que vende da bicicleta pra comprar arma. Portador. Ele anda de vez em quando, não é, bro? Nossa, puta merda. Tá tudo mais, velho. Ô, vai dar pra tirar um print daqui, mais. Eu só tá filmando o céu, mas o vídeo ficou legal. Não vai dar pra Você tirar tá aqui. filmando? Posso falar de a pé? Ô, por que você fica com seu card sério? Eu sou sério. Ah, você acha que eu tenho medo de você? Ó, vem um... Me empresta a nerva, Arcanjo. Bora, Ian! Bora, 24! Foi melhor que o Luiz que fez fazer gracinha. Ô, me empresta a nerva. Olha lá aqui. É disputa de rideira? Nossa senhora, essa aqui ficou grande demais no meio. Ô, eu criei um abacate. Não, esse é bom. Bora, Diego! Bora, Diego! Não é brabo. Mais um. Aí eu desisti. A Rupibox, hein? Pega pulando. Ó, pulei bem. A Glória pulou meio esquisito, agora mandou. De novo, Luiz. Aí tem um bacate. O Diego deu um print doido de novo. Bora, Vitão! Eu acho que eu disse. Pedrinho! É pulo duplo. A curva tá jogando fora da coisinha. Agora emendou? Foi a conta. A conta, né? O bicho tá comendo abacate? O gato tá comendo abacate? Ele tá comendo abacate podre, velho. Viado, eu dei nó de bico no caminhão. Eu vi, viado. Muito devagar. Bora, chega, viu? Bora! Bora. Então vamos descer lá aqui. É o de verde. Bora, Luiz! Puta merda. Cara, é triste. Boa! Retopra nós. Não, a abacate tá gostoso. Só faltou açúcar, tem não? Mas não. Agora?
Aí, javali, ó. Máquina, filho. Camarada tá pondo pra derreter, ó. Top demais a bike. Diz que mudou ali dentro a solda. Mudou, velho. Ficou um pouco mais pra frente. Aí, ó. Ah, não, não é não. Olha! Porra. É, tendo que dar umzinho aqui mesmo. Tá vindo? Que merda, velho. Imagina, vai cair. Ai, ai, ai! Vamos descer, meu irmão! Parece o Big Zé Viver, vai ficar uma vergonha. Nem dá pra ver que você tá de cueca, bicho. Tá pelado! Arrumar só um hater com essa merda. Olha lá, filma o Pedro. Que Pedro? Compartilha os vídeos. Até o próximo. Ô, Johnny. Ô, Marcos. Famosinho. Galera, vocês, olha só. Nós temos aqui Marcos DH. mais 3 canais, olha. Marcos DH. Pedro da Motorizado. Esse vai mudar o nome daqui de esquina. Já falei que não é possível, né, Vai velho? ser PDH Bike. Aí, ó, Pedro DH vai. E o Gato seco. Gato Seco. Eu vou pegar e vou deixar o link dos canais desses 3 aqui de baixo. Beleza? É isso aí? É isso aí. Então vambora. Valeu, Arthur. Falou. Aí já arrumou já? E essa nave? Vamos fazer o bike check dela? Vamos lá. E galera, começando o bike check aí pra vocês, da bike do Luiz. O Luiz de Itabirito. Itabirito. O cara manda uns whip nervoso. Brabo, viu? Então, primeiramente é o quadro novo Gius, Giz. 2019. Ele foi incumbido de testar os quadros. Bom, testar o quadro, né? Tá o quadro. E dizem que o quadro teve a solda interna aqui reformulada, a montagem dos tubos, e agora o Luiz vai top, hein? testar. 27,5. 27,5. E o senhor Gato agora vai falar as peças que temos na bike do Luiz. Começar nas rodas. Vamos lá. VMAX. Na Vix. É VMAX. Com os cubos. Com o cubo. Ó o cubo. Rupi. Rupi. Aqui não tem frescura não. O quadro é giz, mas o dá cubo é nada. Rupi. Dá nada. E o aro dianteiro? Dianteiro é Dipper. Com o cubo. Que cubo é esse? Rodan. Disc. Sei lá o que é isso. Ok. Suspensão é 66, né? A Bomber. Bomber 66. A Marzocchi. Isso aí. Vamos lá. Então, Shimano Pro. Shimano Pro. Freios LX. Mesinha Gils. Canote Gils também. E esse banco? Banco, não sei. Tem escrito. Sei não. Relação Shimano, né? Shimano Sora. A galera pergunta qual um câmbio bom pra começar. Esse Sora, ele é bom. Bom. Ele é curtinho, ele é guerreiro. A guia, Pro Hell, Pro bela Ranger. guia, Pro Ranger. Power Ranger. Firmou. Que tá soltando aqui a corrente. É, soltou. Levanta a bike aí. Acertar o resto. Ih, Ih, Arcanjo. secou aqui, velho. Então vai, ó, terminando. O pé de vela. Sante. Sente. O mais brabo. Que pedal que é esse, Luiz? Shimano. E saiu um sem noção ali. E esse aí foi o bike check. Vocês deixam o like. Deixa Valeu. o like. Salve. Nossa senhora. Tudo programado, meu filho. E ó, Machucou. vou ficar com essa roupa aqui. Vou chegar lá, galera.
Ô, viado, faz não, senhor, tá doido? É pra saraço. Pô, areia no negócio. É pra saraço. A gente vê se for lá, você viu. Alô, Rafael. Taquei terra, música dentro, enquanto tá puto. Quatro, duas bicicletas e uma mala. Só Tem o 4 também? O 4, mas tem uma mala vai estar desmontada, ela... Vou passar no shopping. Olha ele, que doideira. Puxa, cuzão, né? Olha que aspa. Aspa. Tudo agarrado, só Nossa senhora, ele... Como é que tira, hein? Tem que... Vai, tem que desparafusar, eu acho que... Não, mas esse aqui nunca saiu daqui, né? Galera, o Arcanjo vai mandar o vídeo pra todo mundo. Vou chamar, hein, vou chamar, hein.